Zalabine, mais eu vi desde nossa Lima Spian Night. Vamos no Taco Container, ali no portão. Vamos comer um taco. Mas que quesadillas. Algo diferente. Notou a diferença na moto? O historinho tá maior. O que que... Hã? Tá limpo. Onde é? Aqui, tá louco. Ai, gatão. Lima zoeira. E aí, gostou? Se inscreve no canal. Ai, meu rim! Nosso destino de lanche de hoje. Aí, sai pianinho, sai pianinho, senão vai tomar um pau. Que manzoeira da porra. Aqui entramos. Ah, isso aí. Ah, moleque. Deus, só acho que eu não tô. Ai, que eu tô engado para dar uma onça aqui, não sei a ver, cara.
chega aí, fui. Tá aí, tá com o container, aí ó. Já voltamos. Isso aí, galerinha. Comemos um lanchinho dos mexicanos. Lentitos mexicanos no taco container, no portão. Muito bom, recomendo. Muito, muito, muito bom, velho. Isso aí. Ótimo ambiente. A vista aí, ó. Terceiro, então, vai ser um vídeo e fui.